Pronto. Esse Hangout está em direto, é o que diz aqui o meu Hangout em português de Portugal. Sejam bem-vindos ao canal do Questionador. Eu estou aqui recebendo o Rodrigo Souza, o sócio fundador da Blink Trade, né? Que é empresa que tem uma plataforma de negociação de bitcoins e que é líder em 4 países: Brasil, Chile, Venezuela e Paquistão, acreditem se quiser. E ele recebeu, inclusive, em investimento direto do Trin Draper, que é um bilionário que no ano passado arrematou 104 mil bitcoins do leilão antigo Silk Road. Já a gente vai explicar o que é Silk Road, tá? Rodrigo, boa noite, suas primeiras palavras. Vocês estão me escutando bem aí? Estamos Sim. escutando muito bem. Então, boa noite a todos aí, vamos tentar esclarecer aí as dúvidas que as pessoas têm. E estou aí. Vamos ver se o questionador consegue me questionar bem aí, a ponto de eu conseguir esclarecer como é que se diz? Os mitos, os não mitos, o que é o Bitcoin. Muitas pessoas no Brasil teve um boom faz um ano. Como é que está o estado do Bitcoin hoje? O que está acontecendo? Aonde que ele é usado? Aonde não é? Vamos aí, vamos que vamos. Júlio, a gente vai dissecar os bitcoins, Júlio. Pois é, vamos ver se ele dá algum Bitcoin para a gente no final aqui, né? Tá fazendo essa promoção toda aí para ele, até da empresa dele. Ver se ele tem pena dos pobres e manda aqui para o Brasil. Um Bitcoin para cada um já tá bom demais. Quem tiver assistindo o vídeo, colocar a carteira de Bitcoin aí, eu vou mandar Bitcoin. Para quem colocar no, na, nos comentários do vídeo. Tá aí. Vamos Tá ver aí. bom. Vamos cobrar, vamos cobrar. Rodrigo, muita gente, pelo que eu observo, já falou sobre Bitcoin. Muita gente. Eu, inclusive, o Clário, inclusive. Muito blogueiro falou sobre Bitcoin. O Daniel Fraga. Mas cada uma dessas pessoas, quando falam em Bitcoin, observam sobre uma determinada ótica. Às vezes, alguns cometem equívocos. Eu acredito que todos nós, até mesmo desde que começou essa onda de bitcoins, todos nós acertamos ou cometemos alguns equívocos a respeito dessa moeda. Mas afinal de contas, Rodrigo, o que é Bitcoin? Como surgiu isso? Para que serve Bitcoin? Porque as pessoas hoje em dia falam muito sobre essa moeda, mas elas não têm um entendimento do que é isso. Então, para o leigo que está assistindo, o que é Bitcoin? Ok. Todo mundo já deve ter escutado mais ou menos o que é Bitcoin, moeda descentralizada e tudo. Eu vou tentar fazer uma explicação sem tão focar nos detalhes técnicos, mas mesmo da utilidade do Bitcoin, tá? E entendendo a utilidade do Bitcoin, a gente vai entender, inclusive, as razões que a pessoa que criou o Bitcoin, qual era a linha de pensamento dela, tá? Por que que ela criou. Ela pesquisou e criou um white paper e desenvolveu a primeira versão. Qual eram as motivações dela? Isso é o mais importante de tudo. Quando você entende a motivação das pessoas, você consegue entender o porquê das coisas. Então, vamos dizer hoje que você vá num comerciante, por exemplo, vocês têm dinheiro em papel, não? Vocês vão lá numa padaria e vocês pagam com dinheiro comerciante. Aí eu pergunto para vocês, o comerciante, para ele, lindo. Ele recebeu, você pegou R$ 10, ele te deu a mercadoria, ele pegou os R$ 10. Foi uma transação entre vocês dois. O comerciante, ele recebeu os R$ 10 inteiro, entendeu? Ele pode usar isso para passar adiante. O que mais interessante disso é que quando você deu o teu dinheiro, saiu do seu bolso, foi pro bolso dele, não teve ninguém no meio. Como não teve ninguém no meio, significa que o comerciante, ele recebeu 100% do valor dele, e você pagou 100% do seu valor, as duas partes ficaram felizes, foi voluntário. Isso é uma coisa, a transação com dinheiro em papel funciona muito bem, quando ela é uma coisa assim que você está próximo das pessoas. Por exemplo, você, Sérgio, e o Júlio César. Hoje, agora, vocês estão quilômetros de distância, não sei aonde cada um está, mas acredito que Eu estou em Recife e ele em Manaus. em Manaus. E eu estou nos Estados Unidos. Se eu quisesse mandar dinheiro para qualquer um de vocês dois hoje, eu teria que ter o quê? Um intermediário. Então, o que acontece? Vamos olhar o caso de vocês dois no Brasil. Cara, vocês dois, cada um tem o seu banco.
você, para mandar dinheiro para o Sérgio, para o Júlio César, você obrigatoriamente teria que fazer uma transferência bancária. Então significa que você vai ter custos em manter sua conta bancária, e o Sérgio também, e você vai transferir o dinheiro da sua conta para a conta do Sérgio, e provavelmente vai chegar, se for em bancos diferentes, você vai perder aí uns R$7,90, que é o valor do TOC, né, ou do TED. Se for o mesmo banco, maravilha, é um intermediário a menos, significa que existe um custo para transacionar esse dinheiro. E esse custo dentro do Brasil é até um custo baixo, mas aí quando você coloca, por exemplo, um comerciante, o que o comerciante tem? O comerciante, imagina se o comerciante fosse ter que ter conta bancária em todos os bancos, ou etc., e mesmo assim cada banco tem um cartão diferente e tal, aí o que acontece? Existem empresas de cartão de crédito, só levando um pouco mais além. O que é um cartão de crédito? Nada mais é do que uma forma de que você fazer transferência entre bancos, e isso tem um custo para o comerciante, 5%. Você passa o cartão de crédito, o comerciante pode cobrar 10 conto, mas ele vai estar recebendo 5% a menos. Ele aumentou o preço para você, aumentou o preço de todo mundo, porque os cartões de crédito têm um lobby muito forte, que faz com que o comerciante não possa cobrar um preço diferenciado de acordo com o meio de pagamento, o que é eu acredito que seja um roubo. Mas, enfim, de qualquer maneira, o que acontece? Você está falando de trocas. Bitcoin não teria esse gasto que a gente é obrigado a ter para fazer transferência através do banco. Exatamente. É porque pelo simples fato de que não tem nenhum intermediário. O Bitcoin, a pessoa quando criou o Bitcoin, ela falou: olha, o mundo está quebrado. Você cria essas instituições bancárias, financeiras no meio, que detêm grandes quantidades de capital, e é um poder muito grande concentrado, e essas instituições financeiras, elas acabam, às vezes, como é que se diz, agindo contra a economia. Todo mundo viu em 2008 o que aconteceu, quando os bancos fizeram um monte de merda, né? Influenciados por políticas erradas do governo, eles seguiram as políticas, o governo falou, eu vou cobrir todo mundo que falir, os bancos, tudo bem, já que o governo vai cobrir, eu vou começar a emprestar dinheiro para quem não pode pagar, e que o governo vai pagar mesmo, todo mundo viu o que aconteceu. Então, isso é um poder muito grande na mão de poucas pessoas. Então, o que acontece? A pessoa que fez isso, já era um grupo de pesquisa, tinham o que se chamam criptoanarquistas, né? As pessoas já estavam tentando usar a criptografia e a internet já há muito tempo atrás para retirar dos bancos este poder. Para quê? Para que você, quando você precisar mandar o Sérgio que está em Manaus, mandar dinheiro, o Sérgio que está em Recife, mandar dinheiro para o Júlio César que está em Manaus, não precisar ter ninguém no meio nessa transferência. Então eles... Deixa eu aproveitar. Explica aí para as pessoas, quem é Satoshi Nakamoto? Ninguém você já sabe. Viu ele? Ninguém sabe quem é. Ninguém sabe quem é. Surgiu num fórum, né, de criptoanarquistas, entendeu? E esse fórum, ele foi quando ele soltou a primeira ideia, ele falou, estou escrevendo um paper, assim, assado, e, bom... Atribui-se a Satoshi Nakamoto a criação dos bitcoins, né? Exatamente. Mas pode ser um grupo, pode ser uma pessoa, ninguém sabe, não é isso, Rodrigo? Ninguém sabe quem é, entendeu? Tipo, é simplesmente alguém que apareceu com um pseudônimo. E ele sempre toma muito cuidado para que nunca ninguém. Então ele lançou o paper, ele explicou o problema, que não existe uma maneira de transmitir dinheiro na internet sem intermediários. E ele publicou o paper dele e explicou muito tecnicamente, sem envolver política. Satoshi Nakamoto é uma pessoa que nunca, você vê todos os comentários que ele já fez na internet, ele nunca se envolveu com política, ele nunca falou, um comentário que ele deu sobre política, ele falou... pela natureza dos bitcoins, não ter, de a gente cortar o homem do meio, que é o banqueiro, cortar o middleman, é possível que muitos libertários gostem do bitcoin. E dito e feito, foram o primeiro grupo assim, de pessoas que começou a divulgar muito o bitcoin foram os libertários. E depois queria aproveitar a tua deixa, é o seguinte, eu ouvi falar em bitcoin pela primeira vez com Daniel Fraga, não é isso, Júlio? O Daniel chegou aqui com toda aquela ideia de
vamos os libertar do Estado totalitário que rouba os impostos, massacra vocês e tal. Então, essa ideia foi passada juntamente com... E lógico, o Daniel Fraga talvez seja o vlogger mais coerente do YouTube. Não que eu goste das opiniões dele, pelo contrário, o Daniel deve assistir esse Hangout e ele sabe que eu discordo veementemente de tudo que ele pensa, ou quase tudo. Mas assim, o Daniel, ele defendeu a ideia do Bitcoin. Mas por outro lado, quando surgiu essa ideia de Bitcoin, também surgiram aquelas frases, eu colecionei várias frases assim, fique rico com Bitcoins, fique rico minerando Bitcoins. Se associa ao nosso grupo que você vai ganhar muito dinheiro. O que febre foi essa, Rodrigo, naquele primeiro momento? Quando, pelo menos aqui no Brasil. Olha, quando o Daniel Fraga começou a divulgar bitcoins, ainda era possível fazer mineração de bitcoins. O processo de mineração, eu nem vou entrar e explicar aqui a fundo, porque isso não é rentável mais. Tá? Uhum. Mas, em suma, é um processo pelo qual se garante que não vai ter nenhuma entidade, nenhum banco no meio que controla as transações. Então, isso é tudo distribuído, uma rede distribuída de pessoas que rodam um programa de computador e elas são recompensadas por isso. Então, assim, é correto dizer que uma transação de Bitcoin entre o Sérgio e o Júlio César, por exemplo, em vez de ter um banco só, teriam 50 mil bancos, que são todos os nodes de Bitcoin rodando, ou seja, todo mundo acaba sendo intermediário. E, obviamente, todo mundo é recompensado um pouquinho, assim, quem está minerando, né? Eu não vou entrar aqui em detalhes, mas, em suma, até a época que o Daniel Fraga ele começou a divulgar, a primeira maneira como o Bitcoin foi divulgado, assim, tipo, foi dado muita ênfase ao vídeo, o que é Bitcoin? As pessoas assistem aquilo, qual a reação imediata das pessoas é o quê? É em minerar. Por quê? Porque ele explica o processo de mineração. E o que acontece? Quando se dá o foco nisso, passa-se uma ideia falsa de que se você rodar um programa no seu computador, você vai conseguir minerar Bitcoin, descobrir e ficar rico. Então, obviamente, pessoas mal intencionadas, né, criaram esquemas fraudulentos, entendeu? Para pegar essa desinformação que as pessoas tinham só a respeito do Bitcoin e ganhar dinheiro em cima delas. Então, obviamente, assim como qualquer coisa, até com teve no caso aí no Brasil aquela empresa que fez um Skype e quis vender isso como Telex Free, né? E vendeu a tecnologia para os otários acredita, o pessoal cai. Então, assim, com o Bitcoin apareceu várias empresas que tentaram fazer a mesma coisa que se fazem com rastreador de carro, com qualquer tipo de produto. Teve gente que tentou fazer e infelizmente, isso acabou tendo, né, mas assim, e acabou gerando muita confusão, tem gente que acreditou em coisas, teve gente que acreditava que você podia ligar o teu computador e ficar rico, e infelizmente teve pessoas que foram passadas para trás e teve gente que resolveu estudar mais a fundo. O Daniel foi uma das pessoas que resolveu estudar mais a fundo. Pela natureza libertária, a ideologia que o Daniel Fraga tem, como é que ele vê o Bitcoin? Ele viu, bom, o Estado se junta aos bancos, os bancos se juntam ao Estado, isso aí acredito que vocês, não interessa a ideologia que vocês têm, vocês sabem que banco e Estado estão ali um do outro, um lado do outro, são juntados, os maiores financiadores de campanhas políticas são os banqueiros, o maior financiador do Lula foi o Itaú, todo mundo sabe disso, isso aí é só ver. Basicamente, ele vê... Queriam financiar a Marina, né? Queriam financiar a Marina, né? Financiaram todos. O Itaú não é bobo, ele financia todos que um vai ganhar. Né? Uhum. Então, em suma, o Itaú no Brasil, o Goldman Sachs nos Estados Unidos, todos os países é exatamente a mesma coisa. E o que acontece? Essa união forte... como é que você quebra ela? É você quebrando, se você quebra um dos lados. Então o Daniel Fraga ele olhou e falou: bom, se quebra o poder dos bancos, obviamente se quebra o poder que o Estado tem de usar o sistema bancário, usar o sistema centralizador para se financiar. Né? O Estado se financia de várias maneiras e uma delas é através de retirar o seu dinheiro contra a sua vontade, através de impostos. Alguns têm vontade de pagar,
Mas, enfim, então o Daniel Fraga viu, bom, com Bitcoin isso é impossível de acontecer, então se todo mundo começar a usar Bitcoin, o Estado vai ter muito mais dificuldade de se financiar com base de força, né? Porque o Estado ele não consegue, por exemplo, o Estado não consegue coletar o seu imposto de renda. Ele vai para o seu empregador é o middleman. Então, o seu empregador, ele coleta o seu imposto de renda. Ele não coleta de você, direto. Então, o que o Daniel Fraga viu? O Estado não vai ter conseguir poder político para ir nas pessoas e cobrar imposto de renda direto das pessoas. Por consequente, o tamanho do Estado vai diminuir até o ponto que o livre mercado vai agir, vai tomar conta de tudo. É uma visão dele de achar que o Bitcoin é possível que ainda isso venha a acontecer, ninguém sabe o futuro, né? Ao mesmo tempo apareceu um monte de gente prevendo o futuro e etc, porque viram a tecnologia, viram uma coisa plausível de se acontecer, que funciona, então é normal as pessoas fazerem, como é que se diz, todos os tipos de especulações, elas especulam várias coisas. Tem especulação, quando o real surgiu, teve é só você voltar no passado, você vai ver o PT e a esquerda especulava que o real fosse só mais um programa para enganar os otários, para fuder as pessoas com a inflação. É só você ver no passado, e ele errou a especulação dele, da mesma maneira que se especulava que que o PT ia destruir o real, o plano real, ia ter uma hiperinflação, e quando o PT ganhou, ele não fez isso, ou seja, se especula-se a todo momento, em tudo, geralmente, então, ocorreu essas super especulações, né? Contudo, a gente não sabe ainda o que vai acontecer ou não vai. A gente sabe. Você falou aí em esquema. E alguns blogueiros, por exemplo, o Clarion chegou a falar que Bitcoin, não é isso, Júlio? Parecia com pirâmide, foi isso? Era um esquema de pirâmide. Eu escutei, até o Rodrigo depois fez um vídeo respondendo ao Clarion, argumentando contra ele, mas não explicou claramente por que ele acha que não é um esquema de pirâmide. Até ele disse que parece que achava que não valeria a pena, que a ideia que ele tem de pirâmide é completamente diferente, mas acho que valeria a pena aqui ele falar um pouquinho mais sobre isso e dizer por que o Bitcoin não é um esquema semelhante à pirâmide. Olha, muito provavelmente o Clarion ele deve ter se confundido com o esquema de pirâmide. Olhando o vídeo dele, você vê que ele se baseou na opinião de pessoas que falavam fique rico rápido e que o Bitcoin era vendido como um esquema de pirâmide, entendeu? Realmente, nesse ponto, ele não tem o que falar, ele tem razão, mas não significa que Bitcoin seja pirâmide, porque uma das características principais de uma pirâmide é simplesmente o fato de quando você atinge um termo exponencial, ela atinge as pessoas que poderia colocar, desmorona que nem um castelo de areia e não volta mais. Então aconteceu com todos os esquemas de pirâmides, aconteceram isso. Com Bitcoin já teve umas 4 bolhas que são sabidas, entendeu? E nas 4 bolhas o negócio tipo, não teve esse desmoronamento. Por quê? Porque no final das contas ele resolve um problema na sociedade importante, que principalmente um problema na internet, como é que fazer pagamentos. Ele resolve problemas em vários setores. Por exemplo, se você for um ator pornográfico nos Estados Unidos e quiser receber cartão de crédito, por exemplo, você não consegue aceitar. Não tem como. Se você vê praticamente todos os sites pornográficos nos Estados Unidos, eles usam um processador de pagamento que fica fora dos Estados Unidos, porque ninguém nos Estados Unidos aceitaria ele. Isso daí é um problema. Né? Existem vários mercados, existem estados nos Estados Unidos, por exemplo, que legalizaram a maconha, mas no nível federal ela não é legalizada. Então o que acontece? Nenhum banco quer se envolver. Então o banco, quando você chega lá, fala, não, eu tenho uma loja de ervas medicinais, ou uma loja de não sei o quê, o banco vai dizer para você, azar o seu. Então não aceitam, é só dinheiro. E como é que essas pessoas vendem pela internet? Entendeu? Então, basicamente, existem vários problemas, e quando você olha o problema de intermediário no mundo, por exemplo, quando você aqui, você pega um imigrante africano e fala para ele, olha, para você mandar dinheiro para sua família na África, que é o povo mais pobre do mundo, que é o povo mais necessitado, e infelizmente é quem os bancos tiram mais vantagem. Banco tira vantagem de quem é pobre. Quem é rico não paga a taxa bancária. Quem paga a taxa bancária é pobre. Entendeu? Então o que acontece?
você pega um imigrante africano aqui nos Estados Unidos que está lá mandando dinheiro, aonde um dólar por dia na África fez toda a diferença entre a vida e a morte para uma pessoa. O banco chega, tu manda 20, o banco vai lá e toma quanto? Toma 5. Chega até absurdos de 20%. O banco ele mete a mão em 20% porque tanto intermediário no meio. E aí quando você manda Bitcoin, tem uma empresa aqui na aceleradora que eu estou, chama Zapgo, que está detonando na África do Sul, está crescendo pra caramba. Tu vê o gráfico deles, eles saíram de zero em 3 meses atrás, estão com $300 mil por semana. Por quê? Porque lá tem um problema muito mais grave. Por exemplo, se você está na África, por exemplo, principalmente na Nigéria ou Gana, e tem um cartão de crédito, eu pergunto para vocês, se você tivesse um comércio eletrônico, você aceitaria um cartão de crédito na Nigéria? Mas nem a pau. Por quê? Porque tu sabe que provavelmente é o país onde todo mundo já deve ter recebido um e-mail de algum nigeriano que estava para receber uma pensão e precisava, né? Esse é o golpe comum. Isso daí ele mostra o quê? Como os nigerianos, por exemplo, eles usam Bitcoin. Eles compram Bitcoin para poder comprar coisas fora. Eu queria jogar esse assunto porque ele talvez seja o mais importante até desse nosso debate aqui. Eu queria deixar ele mais para o final, porque inclusive nesse último, num dos vídeos que eu vi, que você falou, você fala da facilidade, inclusive, de pegar o dinheiro dos Estados Unidos para quem está nos Estados Unidos e quer transferir aqui para o Brasil. E é um ponto que eu quero dar um enfoque muito importante, que é uma coisa muito legal, né? Então, que não sei se tu se importa, a gente pode deixar isso um pouquinho mais para adiante, porque ficaria mais uma sequência. Pode ser? Aí, ou seja, eu queria fechar a parte assim, da questão da segurança do Bitcoin. Ou seja, deixa eu só te perguntar, lógico, houve vários problemas com relação a Bitcoins, né? Mas me parece que pouquíssimos a ver com a própria programação dos Bitcoins, ou seja, os problemas mais graves já foram ou estão sendo resolvidos de imediato. Me parece que é isso, né? Até mesmo porque é um programa aberto e todo mundo pode ir lá e consertar as falhas que existam. Então, eu te pergunto, o Bitcoin é seguro? Ou seja, se você trabalha, e que tipo de especialidade você tem, que tipo de precauções você tem que ter para poder, por exemplo, transferir dinheiro daqui de Recife para Manaus ou de receber dinheiro dos Estados Unidos aqui em Recife? Que tipo de segurança o Bitcoin oferece para as pessoas? Bom, você tem duas coisas aqui, tá? A primeira delas é o seguinte, são instituições, obviamente a maneira como o Bitcoin foi criado e tal, a maneira como ele é distribuído, não é tão eficiente assim, significa que as pessoas que entraram no início, elas apostaram primeiro na tecnologia, elas vão ter mais do que quem vem por último, mas isso já acabou, quem tinha bastante. Quem tem mais é o Satoshi Nakamoto, e parece que o Satoshi Nakamoto ele não toca nos bitcoins que ele tem, não se sabe nem se ele tem interesse em tocar, porque, enfim, isso não é o caso aqui. O que é o caso aqui é o seguinte, infelizmente a maneira hoje para você conseguir um bitcoin não é mais minerando. Tá? A maneira hoje para você conseguir um Bitcoin é comprando. E para você comprar um Bitcoin, você precisa ir numa instituição. Da mesma maneira que você precisa de instituições, tem instituições que não são as melhores possíveis. Então, o que acontece? Como é uma tecnologia nova, às vezes as primeiras pessoas a adotar a tecnologia nova, assim como qualquer tecnologia nova, não são, como é que se diz, as pessoas mais profissionais possíveis. São quem? São os amadores, são as pessoas mais entusiastas e às vezes pessoas que não são tão qualificadas tecnicamente. Então o que acontece? Quando você tem essas pessoas não tão qualificadas tecnicamente criando praticamente bancos, entendeu? Que permitem receber dinheiro, armazenar o seu dinheiro, te entregar Bitcoin, armazenar fundos para você, eles não seguem os padrões de segurança profissionais, não eram, porque não eram amador. Bitcoin no início era uma coisa assim, tipo, valia um centavo, valia menos de um centavo, valia um décimo, valia 1000 bitcoins para dar um dólar, entendeu? A primeira história foi uma pizza que foi comprada, eu esqueci o valor. 10 mil bitcoins. Foi uma pizza, não foi? Exato. Então é o seguinte, só para tu ter uma noção,
As pessoas que se envolveram primeiro, elas assim, não eram cara, entendeu? Não tinham experiência técnica, eram amadores, foram fazendo e fizeram as coisas, o Bitcoin cresceu, quem se beneficiou foram eles. Só que o que acontece, vê o internet banking, por exemplo, vocês têm que, Banco do Brasil, qual conta que vocês têm? Itaú? Caixa Econômica. Todos os bancos internet banking, eles têm mais ou menos uma perca todo mês, eles têm coisa de 5 milhões de reais, são perdidos por quê? Por fraudes bancárias, alguém rouba a tua senha no teu banco, no internet banking, acessa o teu banco, rouba o dinheiro e o banco chega lá e ele é obrigado a cobrir, porque ele cobra tanta fee no meio, né, que ele tem dinheiro para cobrir essas pequenas falhas. E o que acontece? Essas instituições que surgiram no início, eles talvez não tinham a mesma capacidade que os grandes bancos têm. Então, obviamente, surgiram instituições que faziam essa troca de Bitcoin, uma delas que foi a mais famosa foi a Mt. Gox, que não estavam tão preocupadas assim, ou estavam preocupadas, mas talvez não eram tão tecnicamente capazes, né, de prover a segurança que se precisa. Então, obviamente, ocorreram aí desastres, eu diria assim, e a moeda continuou. Mesmo esses desastres acontecendo, não foi só um, já teve mais de umas 200 roubos, é simples, o cara não guarda direito, tu rouba. O que acontece hoje em dia, hoje já temos aí 5 anos de Bitcoin, basicamente é isso. Você vê, por exemplo, meu investidor, Tim Draper, um dos caras mais bilionários do mundo, ele simplesmente ele traz, não a credibilidade, mas ele traz o que? Ele permite que pessoas que são do mercado financeiro, por exemplo, eu, não sei se você sabe... Deixa eu aproveitar, como foi que o Tim Draper te achou? Oi, Tim Draper, você chegou, deu uma dedada nele, deu uma dedada em você, ou como foi que nasceu esse romance? Né? A gente pode chegar lá, mas em suma, antes da Yield Blank Trade, tá? Eu trabalhei na Bolsa de Mercadorias e Futuros no Brasil, depois fui para a Bolsa de Nova York. Então, eu já vim com um certo gabarito e para mim, só foi valer a pena depois que eu vi as potenciais e fiquei como hobby mesmo, trabalhando. Enfim, eu fui criando a Blink Trade, que é uma empresa, a gente tem um código open source, é código aberto, e basicamente, quando chegou agora em dezembro do ano passado, ele tem uma aceleradora. Para quem não conhece como funciona o ciclo de investimentos de startups nos Estados Unidos, você vai para uma aceleradora, onde o que acontece, eles selecionam as melhores empresas, então a gente teve porrada de empresa aplicando, eles olham as empresas, veem o que você está fazendo, veem a sua ideia, e decidem pegar algumas. Então pegaram só 23 empresas aqui, nesse inverno aqui, né, e a minha empresa foi uma das selecionadas, né, e aí quando a gente é selecionado, aí você tem todo um programa, eles dão uma puta aula de empreendedorismo e etc, e tudo, um monte de coisa aqui junto, te coloca em contato com tudo, todos, entendeu, e no final do programa você faz a apresentação. Um dos investidores que a gente pegou foi o Tim, ele olhou o que a gente estava fazendo, aqui, ele pegou e deu um checoso pra gente aí, bom, entendeu? Então, quando você tem o profissionalismo chegando hoje em dia, quando você vê o profissionalismo na área, ele impede o quê? Impede todos esses amadorismos que tinha no passado. Ainda tem empresas amadoras no mercado, não vou mentir para vocês que não tem, mas ele impede muito. Por exemplo, a gente na Exchange no Brasil, que ela não é minha, é do cliente meu, tá? Que se chama Foxbit, por exemplo, a gente armazena os bitcoins de uma maneira segura, e mesmo assim armazenando de uma maneira segura, a gente tem um seguro de $250 mil. E isso permite o quê? Se amanhã, porventura, acontecer um desastre, né? Todos os clientes estão segurados, entendeu? Nos bitcoins. Os reais já são depositados nas contas bancárias. Se alguém roubar os bancos ou etc., os bancos também têm o fundo garantidor de crédito, que tem lá cada 5 contas bancárias, dá para cobrir as eventuais... O Júlio quer te fazer uma pergunta. Pode fazer. Era exatamente o que ele falou agora, já respondeu. O que eu ia perguntar era isso. O banco, que é uma instituição legalizada e oficial, ele tem dois mecanismos de agir. Um
é através de proteção contra os hackers, por exemplo, nessas transações digitais que a gente tem. E outra seria isso, que eu ia perguntar o seguro, se o Bitcoin está assegurado. Me parece que, pelo que você disse, determinadas empresas, como a sua, possuem esse seguro de US$250 mil, mas isso é uma coisa praticamente universalizada dentro dessas empresas, ou são pouquíssimas empresas, são exceções, que possuem esse tipo de seguro? Não, eu consegui o seguro por causa das minhas conexões aqui em Nova York, entendeu? No Brasil, a gente é a única empresa do mercado que oferece esse tipo de seguro. Ao mesmo tempo, a gente não permite, a gente tenta enforçar para as pessoas o seguinte: olha, Bitcoin, cara, é para ficar com você, a gente não é banco. Então, o que a gente fala para os nossos usuários é o seguinte: cara, você precisa comprar, manda o dinheiro e pega o teu Bitcoin e tira o teu Bitcoin da bolsa. A gente não quer muito Bitcoin depositado, porque quando tu tem muito fundo depositado, você atrai a atenção de quem não presta, entendeu? Porque quem não presta está lá, eu vou tentar roubar esses caras. Eu não quero ter que acionar seguro, porque não ficaria legal para a gente. Claro, a propaganda negativa, né? Deixa eu aproveitar que eu estou falando, deixa eu fazer outra pergunta. Um exercício de imaginação. Vamos seguir o raciocínio da intenção do Daniel Fraga, por exemplo. Nós vamos agora acabar com os bancos, porque vamos supor que o Bitcoin se universalize e que praticamente todo mundo comece a usar Bitcoin e deixe de usar os mecanismos oficiais para transações, e aí passa para a moeda digital. O que aconteceria com os bancos? Os bancos deixariam de existir, passariam a ser apenas agências de empréstimo? Como é que você imagina que, num futuro, a moeda digital se tornando universal, como ficaria o papel dos bancos? Olha, antes de tudo, é muito difícil prever o futuro, e provavelmente qualquer previsão que eu vá fazer aqui vai dar errado, e aí daqui a 2 anos alguém vai pegar esse vídeo, mãe de nada, entendeu? Vai me zoar. Então, foi como eu disse, é só um exercício de imaginação, vamos devagar aqui então sobre o futuro, sem compromisso. Banco não vai morrer, ele vai se adaptar. Em vez de ele assegurar para você reais, ele vai assegurar Bitcoin. No final das contas, o banco provém um serviço para as pessoas. Só que o banco vai ter que se adaptar. Banco não é só para... Aliás, o banco não guarda teu dinheiro. Aí é que vem a minha... É por isso que eu fiz essa pergunta. Aí vem a minha próxima pergunta. Se os bancos são os maiores financiadores dos políticos, ou seja, os bancos têm os políticos na mão, uma adaptação dos bancos não seria fazer uma legislação que prejudicasse o Bitcoin ou taxasse o Bitcoin de alguma forma? Isso não é possível? Olha, eu tenho um exemplo da nossa exchange na Venezuela, tá? Na Venezuela, a gente tem um governo super intrusivo, super, super. Para ter uma ideia, todos os países que a gente tem operações, é muito difícil você coletar informações das pessoas. Então, por exemplo, a gente tem um puta programa de anti-lavagem de dinheiro. Se você, por exemplo, quiser ir na Foxbit tentar se cadastrar, a gente vai pegar teu CPF, teu endereço, e vai verificar se você está na lista de terroristas, vai verificar se você é um inimigo do Estado, vai verificar um monte de coisa. Se você for uma pessoa honesta, o seu dinheiro vem de forma honesta, você não vai ter problema nenhum. Caso contrário, você não vai ter teu cadastro aprovado. Enfim, na Venezuela, e isso é difícil, essas informações de cada cidadão, a gente paga caro para obter, não é barato, entendeu? Pesquisar se você é terrorista na lista do OFAC, por exemplo, aqui nos Estados Unidos, a mim custa $1 para verificar se você é terrorista, eu não posso atender você se for. Na Venezuela, tem uma situação ao contrário. Lá, a gente consegue pegar o teu documento, coloca no governo, a gente tem tudo da sua vida. Isso facilita nosso trabalho, deixa muito mais barato nosso trabalho. Não só isso. Os bancos na Venezuela, eles não respeitam o governo. Por quê? Porque os bancos na Venezuela estão se fudendo na mão do governo. E aí o que acontece? A gente começou a operar lá com um banco apenas, o Banco Mercantil, e o engraçado é que depois de 2, 3 meses de operação, a gente viu várias pessoas da Venezuela, loucas, desesperadas, para tirarem o capital da Venezuela, que tinham contas em outros bancos, começando a fechar a conta nos bancos delas e transferindo o dinheiro para outro banco para poder usar a sua Bitcoin. Então, o que, que a gente aconteceu? Teve um cliente, teve um gerente de um outro banco, do Banco Banesco, lá na Venezuela, ele ligou para a gente e falou: a gente está tendo muito cliente aqui, teve 3 clientes meus que saíram aqui, fecharam a conta para ir para o Mercantil por causa de vocês, eu quero ter uma conta com vocês. A gente teve banco procurando a gente para abrir conta bancária
para a gente, para poder lidar. Você está cantando, então, Viva Maduro, Viva Chaves, lá na Venezuela. Cara, e o engraçado é o seguinte, a Venezuela, o salário médio do engenheiro lá é $50 por mês no mercado negro. Para vocês terem, vocês não têm noção da Venezuela. Quando eu comecei a bolsa da Venezuela, foi em agosto do ano passado, a gente teve matéria na Reuters, para ter uma ideia. E isso explodiu, a gente tem mais de 15 mil venezuelanos cadastrados e que compram. O que acontece? O salário lá é tão baixo, hoje a gente começou a dando 100 bolívares para cada um venezuelano se cadastrar. 100 bolívares na época era o equivalente a quase $2. A gente dava quase $2 de crédito para cada venezuelano que entrasse e cadastrasse. Era 100 bolívares na época. Hoje em dia, esses 100 bolívares valem 25 centavos de dólar. Ou seja, o que a gente, em menos de um ano, o dinheiro deles perdeu 90% do valor. Entendeu? E hoje a gente tem um volume lá de já chegamos a bater 3 milhões de bolívares. Tá? Se você olhar 3 milhões de bolívares pela cotação oficial, é mais ou menos 1,5 milhão de reais por dia. Tá? A gente hoje teve 1 milhão de bolívares negociados que, olhando pela cotação oficial em reais, daria mais ou menos 500 mil reais negociados em um dia hoje. Só que isso em números de Bitcoin é quase nada. Significa que a gente tem muitos clientes na Venezuela que compram pequenas quantidades, porque às vezes é a única maneira. O Bitcoin na Venezuela, por exemplo, é a única maneira de você escapar da inflação. Ou o pessoal compra dólar, o que não tem dólar disponível na Venezuela, é difícil conseguir dólar, ou as pessoas compram Bitcoin. Então, é curioso para ver. Eu não consigo entender como vai ser o futuro, não consigo prever. Eu posso te falar sobre o presente, o que acontece na Venezuela, por exemplo, hoje, que é o caso mais extremo, onde o Bitcoin ele realmente ajuda os venezuelanos a realmente não perderem o patrimônio deles, entendeu? Por causa de políticas erradas do governo. Não estou dizendo se o bolivarismo é bom ou ruim, eu sei que as pessoas lá estão perdendo poder de compra dia após dia. Para a tua empresa é bom. Para a tua empresa é bom. Não, a gente tem 23 minutos de Hangout. Então eu vou pedir assim para a gente tentar acelerar, porque ainda tem muita coisa para ser discutida, e especialmente essa questão da volatilidade e das facilidades do Bitcoin, tá? Então aí assim, teve essa questão, quando eu fiz o meu primeiro vídeo sobre Bitcoins, o Bitcoin valia $100, tá? Depois, os bitcoins, pouco tempo depois, passaram a $1,000. Houve aquela febre, tá? E foi quando eu falei até em off que muita gente apostava que o Bitcoin ia chegar. Eu tenho essas matérias guardadas. Especialistas, né, de plantão disseram que em pouco tempo o Bitcoin ia valer $15 mil. Outros falaram em $50 mil. E hoje em dia nós temos o Bitcoin estabilizado na faixa de... Estabilizado, hein? Na faixa de 235, 250, $260. Rodrigo, isso é bom? Ou seja, isso implica que mais gente está mexendo com o Bitcoin, e a partir do momento que quanto mais gente mexe, mais estável fica a moeda? Eu não diria que tem mais gente ou menos gente, não dá para saber. O que eu diria é o seguinte... Aumentaram as comercializações com Bitcoin. Hoje em dia, nunca antes na história desse planeta se comercializou tanto com Bitcoins, não é verdade? Bom, tá crescendo. Se você vê o número de transações de Bitcoin, ele cresce dia após dia sem parar, entendeu? Uhum. Então, é bem isso. O que acontece é o seguinte... sobre as previsões, sobre os caras que prevêm. Não sei se vocês já leram um livro, tem um livro muito bom no Brasil que se chama Os Axiomas de Zurich, entendeu? E um desses livros, ele fala bem assim, um quarto grande axioma, que são das previsões, das pessoas que fazem previsões. O que acontece é o seguinte, quando você pega todas as previsões que são feitas de mercado financeiro, etc. e tal, todos os grandes caras que prevêm, a Nasdaq, prevêm do Dow Jones, todos os grandes especialistas, todos erram. Na maioria das vezes, eles erram. Só que acontece, os fracassos deles nunca são mencionados. Eles se chamam de oráculos, eles costumam falar, eu acertei a bolha imobiliária. Isso, acertou a bolha imobiliária na vida. Deixa só uma fofoquinha de leve, até para tornar mais light
Para quem não assistiu, o Rodrigo Constantino, fez um, criticou um vlogueiro, o Sapoia. Para quem me passou essa notícia foi o Bruno, nosso amigo lá do, Hangout da Groselha, e que disse o Rodrigo Constantino, inclusive, criticou o Sapoia, porque o Sapoia fez previsões erradas sobre o Brasil em nome do Constantino, dizendo que o Constantino tinha errado. O Júlio deve adorar essa notícia, depois vou passar para ele. Mas, prossegue aí, tirei tua concentração, mas eu não podia perder, deixar de contar isso para a galera. Todo mundo que faz previsão está sujeito a errar. E quando erra, é esse fracasso aí, total. E você tem que duvidar. Todo mundo está fazendo uma previsão, etc. e tal, ou o cara é muito ingênuo, ou ele é um idiota, ou ele é uma pessoa que está ganhando dinheiro com a previsão. No mercado financeiro, geralmente, as pessoas que fazem previsão são as pessoas que estão ganhando dinheiro. Né? Na internet, são os idiotas. E às vezes você tem alguns ingênuos, entendeu? É difícil prever qualquer coisa no futuro, porque muita coisa pode acontecer. Aliás, a gente está tentando fazer previsão no futuro a todo momento, toda vez que você vai fazer uma compra, um investimento, qualquer coisa, você está tentando prever o futuro, tá? Você não sabe, mas no final das contas você está tentando fazer aquilo. E se trocar essa palavra, desculpa interromper, e se trocar essa palavra previsão por expectativa? Não fica melhor? Porque é impossível que uma pessoa pratique qualquer ação sem ter uma expectativa do resultado disso. Você deve ter alguma expectativa sobre o futuro do Bitcoin. Ou não tem? Todo mundo tem, né? Expectativa. Então, a expectativa é pessoal, ela é tua. E isso não implica que você esteja prevendo o futuro, mas você está apostando em alguma coisa do futuro. E se eu perguntasse qual a sua expectativa quanto ao futuro do Bitcoin, você teria alguma coisa a responder? Eu posso falar sobre o presente. Você é muito liso, cara. Você quer me colocar... E dar uma de advogado do diabo, né? Primeiro que a gente puder de ti, então Deixa eu só falar um pouquinho aqui sobre as bolhas que tiveram no Bitcoin. Essa última que teve, que foi o Sérgio falou, que ele pegou a 100, foi a 1000 e caiu. Se vocês verem isso, a razão dessa bolha foi o seguinte: a maior bolsa do mundo, que foi uma bolsa completamente incompetente, que surgiu no início do Bitcoin, só que como ela tinha maior liquidez, as pessoas iam para ela, era a única maneira de conseguir Bitcoin, e se acumulou uma grande quantidade lá. E essa bolsa, ela foi hackeada em 2011. Ela ficou operando com reserva fracionária, com várias práticas ruins, foi fazendo um monte de merda no mercado. O que acontece? Uma das merdas que eles fizeram, eles perderam, acho que 500 mil bitcoins em 2011. Pode ver, eles continuaram operando. O que eles fizeram? Eles falaram assim, na época 500 mil bitcoins era tipo 200 mil dólares, não era quase nada, quando eles perderam. Então eles falaram assim, não vamos nem avisar esse mercado, 200 mil dólares, a gente já é a maior do mundo, a gente vai coletando FII e a gente ganha isso. Então o que aconteceu? Eles começaram a comprar muito bitcoin, às vezes com dinheiro que nem existia. Eles criaram uns robozinhos que comprava bitcoin com dinheiro que não existia, para tentar repagar furar o furo que eles estavam tendo. Então o que aconteceu? Quando chegou em novembro, que foi 2013, quando eles começaram a ter problemas, eles começaram a ligar esses robôs, esses robôs foram levando o preço até mil e pouco. Achava-se que era por causa da China, o que não teve nada a ver. A China não teve tanta influência no preço do Bitcoin assim. O que teve a influência foi essa Mt. Gox. Então o que aconteceu? Quando chegou que a Mt. Gox explodiu e não tinha mais quem sustentasse esse grande volume de ordens, né, que achavam-se outras coisas, o preço começou a cair. Então, quem inflou o preço do Bitcoin, quem fez o preço foi só um grande player na época. E desde que o preço caiu, né, se vocês olharem os gráficos, ele estava estável em 100 dólares, aí essa grande bolha fez um monte de gente vir para o Bitcoin, e hoje em dia ele está estável ali em 230 dólares, entre 220 e 240. Ele está bem estável. Não dá para saber se vai continuar estável assim ou não. O que dá para saber é o seguinte: essa grande bolha que teve foi basicamente esse outro. E eles também foram responsáveis pela primeira bolha, que por alguma razão saiu uma notícia, acho que foi na época, saiu uma notícia
no Slashdot, que foi a primeira coisa que até chamou a minha atenção, foi em 2011, e é onde o preço foi a 30. Aí eles foram hackeados e caiu de 30 para 0, que foi ridículo, de 30 para 2, né? Então, eu queria aproveitar agora, te interrompendo, porque eu estou preocupado com o tempo, e assim, eu vou logo abordar aquele assunto, por exemplo, famílias, eu tenho um parente dos Estados Unidos que fazem todo aquele trâmite para mandar dinheiro para o Brasil, tá? E é muita gente. E muitas das vezes, eu não falo só no Brasil, eu falo no mundo inteiro, né? Então, existe, mais especificamente aí no Brasil, você está onde? É em Chicago, se não me engano? Eu estou em São Francisco agora, mas depois estou voltando para Nova York. Pronto, beleza. Então, o que acontece? Você tem... essas pessoas têm interesse de enviar o dinheiro para o Brasil, mas tem toda... Se eu mando pelo correio, o carteiro pode levar o parte pode levar meu dinheiro. Se eu mando pelo banco, vão descontar taxas muito grandes. E vai demorar um tempo enorme. Inclusive, teve um blogueiro até que pediu para fazer um depósito na conta de uma outra pessoa aqui. O dinheiro vinha do exterior e demorou muitos dias para esse dinheiro vir, deu problema, o dinheiro voltou e depois tem que arrumar outro jeito. As famílias dos Estados Unidos devem procurar outro tipo de serviço para conseguir enviar esse dinheiro para o Brasil? E como é que ele funciona? Tá. O que acontece? Para você enviar dinheiro para o Brasil, dos Estados Unidos, o que tem que fazer? É compra Bitcoin nos Estados Unidos e vende no Brasil. Não existe uma maneira de enviar direto, né? A maneira como as empresas de remessa fazem, elas são, se você ver o quanto de intermediário que tem no meio, então, por exemplo, você já reparou que o dólar comercial, né, se você for numa casa de câmbio para comprar e vender dólar, o cara vai te dar um preço para te comprar e vai enfiar a pica no você para te vender, não é? Ele vai te enfiar a pica nos dois lados, ele vai fuder você na hora de comprar e vender, porque tem um spread gigantesco, entendeu? E esse spread gigantesco é o quê? É tudo intermediário que tem no meio. Por quê? Porque para você mandar dinheiro dos Estados Unidos para o Brasil, por exemplo, a pessoa vai receber menos do que uns 2, 3 centavos a menos do que o comercial. E se você estiver no Brasil e quiser mandar para os Estados Unidos, você vai receber mais ou menos vai pagar uns 10 centavos acima do turismo, ou um pouquinho mais que o turismo. Então, tudo isso no meio são o quê? Bancos, são operadores de mercado de Forex, você tem um monte de intermediário no meio. Com Bitcoin, você está cortando todo esse povo. Então, por exemplo, na cotação do Bitcoin hoje, a gente publica dentro da Foxbit, a gente chama isso de cotação de Bitcoin para remessas, ou dólar Bitcoin. O dólar Bitcoin hoje, para você enviar dos Estados Unidos para o Brasil, tu paga 3,22. Para você enviar do Brasil para os Estados Unidos, tu paga 3,23. Um spread de um centavo. Então, a gente, em vez de a gente roubar os caras em 15 reais, que é o spread mais ou menos, 15 a 20 reais, que é o que acontece hoje, a gente tem um spread no mercado de um centavo. Então, aí você me diga se o Bitcoin ele ajudaria ou não, é só comparar 15 dólares que os bancos, 15 reais que os bancos e todos os intermediários do sistema financeiro cobram, contra um centavo, que é o que o Bitcoin cobra. Quer dizer, é o que você pagaria para ter os dois players de mercado. Então, assim, basicamente o que um brasileiro precisa fazer é ele compra Bitcoin numa exchange americana e vende esse Bitcoin numa exchange brasileira. No Brasil tem a Foxbit. Eu vi num vídeo teu que você diz que tem determinadas transações que a pessoa não sabe nem que está transacionando com Bitcoins. Foi um vídeo, eu não lembro, no teu canal, não lembro quando foi que eu assisti, mas você comentava que fazia esse tipo de transação e prometia entregar o dinheiro no Brasil. Não sei se isso ainda é feito. A gente, então, essa é a Blank Trade. A gente tem esses... A gente tem a operação de Bitcoin nos Estados Unidos e no Brasil e na Venezuela, no Chile, na Paquistão, estamos abrindo agora mais dois países, vamos abrir a Argentina. Enfim, o que a gente faz é simples. A gente chega no brasileiro aqui, eu brasileiro aqui, batalhador, trabalhador, sofrido, ele vem para cá para quê? Para poder adquirir bens no Brasil, são pessoas que
tem uma, como é que se diz, fugiram de uma situação de pobreza no Brasil e vieram para os Estados Unidos para batalhar, para ganhar a vida. Então essas pessoas são as que são, de novo, as mais prejudicadas. Então são pessoas que, motoristas, pessoas que trabalham com construção. Então essas pessoas às vezes não têm muita instrução, elas caem na mão de quem? Da Western Union, caem na mão de empresas que roubam elas dessa, assim, cai no sistema, e o sistema, seu intermediário, todo mundo tira o dele. Então, o que, que eu chego? A gente fez uma das coisas, um projeto que a gente fez uma máquina, um caixa eletrônico, entendeu? Que você coloca dinheiro ali e só coloca a tua conta no Brasil. O que, que o caixa eletrônico faz automático? A pessoa nem sabe, mas o caixa eletrônico, um programa de computador que a gente roda, ele recebeu o dinheiro, o que, que ele faz? Ele compra Bitcoin para você na hora e vende no Brasil, na Foxbit, né? E ele vende no Brasil e fala, olha, quando você vender esse Bitcoin, você vai efetuar um saque de reais para a conta dessa pessoa. Então essa pessoa, para ela, a experiência dela é simples, ela chega lá, ela fica... A gente teve gente que chegou para a gente aqui, veio para a gente aqui chorando, porque a gente conseguiu fazer um pagamento rápido para ele, que a pessoa precisa pagar a pensão da filha, né? Ou precisa, às vezes precisa... É um pessoal que ele... Para os caras, 100 reais faz uma diferença do caramba no final do mês. Então, para mim é tipo gratificante poder ajudar essas pessoas. Júlio, você tem alguma pergunta aí que alguém tenha feito? Não, pelo que eu... Não, até agora eu estou assistindo, mas... Tem uma pergunta do Wanderson G aqui, né? Ele, eu acho que ele fez, é possível minerar bitcoins e ao mesmo tempo sincronizar com o banco, ou tem um mecanismo que ao ter X bitcoins ele passa a sincronizar? Como funciona o processo de sincronização? Eu não entendi direito a pergunta, não sei se tu conseguiu alcançar, Rodrigo. Eu acho que... O Sérgio, tá dando retorno, hein? Pronto, melhorou ou não? Melhorou. Não melhorou nada. Vamos ver. Alguma coisa aconteceu? Tem alguém com o YouTube aberto? Deixa eu fechar o meu YouTube aqui. Deixa eu tomar cuidado, porque de repente eu fecho o Hangout. Vamos ver se melhorou. Coloca também o microfone no mudo. Acho que melhorou. Passou. Melhorou, né? Pronto, tá. Prossegue, Rodrigo. Ah, então, eu acho que ele deve estar, ele deve ter baixado algum cliente de Bitcoin, que se você baixar a carteira original, ele tenta baixar todas as transações que já aconteceram em toda a rede de Bitcoin, né? Lembra, não tem ninguém centralizado. E aí demora para sincronizar. Então, assim, eu recomendo a ele, tem uma carteira chamada Bitgo, BITGO.com. Chega lá, cria a tua carteira de Bitcoin e usa. Quanto a minerar, cara, esquece. A mineração, ela custa mais caro, vai te custar mais caro em eletricidade do que o preço do Bitcoin. A melhor maneira é, tem pessoas que mineram a um valor muito mais baixo do que você, porque tem eletricidade gratuita, principalmente na China, tem muita gente minerando na China, que lá a eletricidade é muito, muito baixa, então a pessoa minera e isso. Travou. O Rodrigo deu uma travadinha. Volta, Rodrigo. Então, em vez de você aí ir comprar máquina ou mineral, gastar eletricidade, compra o Bitcoin barato dos outros, né? Que compra o Bitcoin chinês. O Bitcoin chinês é mais barato do que o Bitcoin brasileiro, por quê? Porque é produzido lá, né? Até o Bitcoin é mais barato na China. Rodrigo, agora tu vais defender o teu produto, vai defender a tua empresa. Porque existem diversas moedas virtuais, né? Pode ter gente que acha que o Bitcoin é uma só. Você tem Bitcoin, Feathercoin, Terracoin, tem um monte de... Bitcoins, essas coisas, né? Isso, Dilmacoin, tem tudo isso. Dilmacoin, que eu acho que eu suspeito que foi ele que criou. Ele pega até a morte, mas eu acho que foi ele. Eu estou sacaneando ele. Mas por que vale a pena comprar Bitcoin e não outra moeda virtual? Qual é a diferença fundamental entre essas moedas virtuais e por que, que o Bitcoin é melhor? Olha, porque o Bitcoin tem mais... O Rodrigo travou de novo. Travou. Você travou de novo, Rodrigo.
Acho que estou travando aqui, né? Começa outra vez. Se você pega a liquidez, né, de todas as outras moedas combinadas, junta elas todas, não dá metade do que tem um Bitcoin. E o Bitcoin, eu digo, você não vai comprar Bitcoin por uma única maneira, você precisa de comprar Bitcoin. Por que você precisaria comprar Bitcoin? Você precisa fazer um pagamento internacional. Hoje a gente tem clientes no Brasil, que são empresas, que justo no fim do Hangout, né? Você tem um... Travou, está travando, mas vai em frente. Você estava falando que tem empresas aqui no Brasil. Tira a tua imagem, que eu acho que fica melhor. Eu não acho que é imagem, cara. Tem alguma coisa que está me fazendo aqui. Gira a setinha aí. Vamos contar com a sorte, só faltam cinco minutos de Hangout. Aí vamos contar com a sorte. Pronto, isso, beleza. Acho que agora não tá trava bom. Mais. E travou. Tá cortando ainda? Vai, Rodrigo. Vamos lá. Então, assim, tem empresas no Brasil que precisam fazer pagamento para fornecedor nos Estados Unidos e que eles não conseguem fazer rapidamente. Então, o que eles fazem? Eles acabam, tem uma empresa chamada SalaryPay, CelaryPay.com, onde você coloca os dados do seu fornecedor nos Estados Unidos, manda Bitcoin, bum, tá pago, instantâneo. Então, o que acontece? Tem empresas no Brasil... Cortou de novo, né? Tem empresa no Brasil. Eu tô rodando um negócio aqui que tá me fudendo aqui. Aguenta aí. Bom, tá mais rodando agora. Ok. Agora não deve mais travar, já sei que tava travando. E aí o que acontece? As empresas no Brasil que precisam fazer pagamento, elas usam Bitcoin, pagam as contas nos Estados Unidos na hora, de uma maneira muito mais fácil. Entendeu? Tipo, muito mais rápido. Em vez de esperar 3, 4 dias, paga instantâneo. Com Bitcoin. E a empresa aqui nos Estados Unidos não precisa nem aceitar Bitcoin. Você tem essa empresa, SalaryPay, que ela recebe Bitcoin e paga a tua conta aqui. Então, assim, você vai usar Bitcoin, por quê? Porque ele é útil para você, assim como qualquer coisa. Você não vai sair comprando Bitcoin à toa, entendeu? Então, você vai usar Bitcoin se você principalmente precisar da utilidade dele. É o quê? É mover dinheiro entre países, é você precisar mandar um pagamento para alguém que está em algum outro lugar... no momento, essa é a grande utilidade do Bitcoin. Tem pessoas que podem acreditar, legal, eu quero, eu acredito que essa tecnologia é muito superior aos bancos, por exemplo, para enviar remessa, então eu quero investir na tecnologia. A melhor maneira é tu compra um pedacinho de Bitcoin e segura ele. Então, tem vários motivos que as pessoas compram Bitcoin, seguram Bitcoin, negociam Bitcoin. Tudo depende da sua necessidade. Na África, por exemplo, a necessidade das pessoas é diferente do Brasil. O cara lá quer comprar qualquer coisa fora da África, o cartão de crédito ele não aceita em lugar nenhum. Então, na Zapco, por exemplo, eles compram um Bitcoin para poder o quê? Para poder fazer comércio eletrônico. Então, depende da necessidade de cada um, entendeu? Nos Estados Unidos, é um dos grandes mercados que tem, é o mercado de... as pessoas querem vender drogas, por exemplo, mercado negro das coisas. Ninguém aceita, mas Bitcoin aceita, então tem necessidade, entendeu? Então, assim, é por isso que tem uma... mas está melhorando. Hoje em dia, ele é muito mais útil em vários lugares. Tem, assim, dizem que o Bitcoin tem 1.001 utilidades, acha a sua, né? Ele tem... Eu não falei aqui nem 10% das utilidades que tem o Bitcoin. Eu só foquei numa área, remessa, que é o que eu conheço bem. Mas tem... Meu, você pode substituir cartório. Se os cartórios no Brasil, se o governo resolvesse falar assim, vamos otimizar o cartório e impedir que os donos de cartório fiquem roubando a população com taxas escrotas, entendeu? Ele poderia adotar um produto em cima do Bitcoin e literalmente você consegue reduzir os custos de cartório a praticamente zero. Mas aí são os lobbies que interessam muita gente e que enriquecem, logicamente, né, Rodrigo? Muita gente. Gente, a gente tem 2 minutinhos, eu queria aproveitar para as considerações finais do Júlio e para as considerações finais do Rodrigo. Júlio. Bom, agradecer o Rodrigo por ter, mais uma vez, paciência de explicar o que é o Bitcoin, participar desse nosso Hangout, e acho que foi produtivo, acho que muita coisa que foi levantada ele explicou de uma maneira bem clara, e
quem sabe de uma próxima vez a gente pegue ele para explicar outras dúvidas que venham a aparecer. Boa sorte com o teu empreendimento e viva o futuro, meu amigo. Rodrigo. Ok. Eu quero agradecer aí pela oportunidade aí, por ter talvez esclarecido, dado um insight um pouco diferente do que a maioria das pessoas deram, mostrar um pouco da utilidade, exemplos práticos, coisas que estão acontecendo hoje, e vamos ver aí o que acontece no futuro, né? Daqui a um tempo vocês vão me cobrar aí, né? Você sabe, né, Rodrigo, que o futuro a Deus pertence, né? Deus pertence, aqui pelo menos tem dois ateus. Bom, gente, eu queria agradecer, 22 horas, o Hangout teria que durar exatamente uma hora. Eu queria agradecer a presença do Rodrigo, a presença de todos que assistiram, e a gente vai voltar daqui a uns 3 meses, 4 meses, a trazer o Rodrigo aqui, se ele estiver disponível, para a gente dar uma discussão até de coisas mais específicas, porque tinha uma pauta enorme aqui para discutir com o Rodrigo, a gente não discutiu nem 10%. Mas fica para a próxima oportunidade, e no mais, valeu!